tava caindo um cara ali. Meu Deus. Estamos ferrados. Eu vou lutear aqui, vou entrar naquele mato ali, vou ver como é que tá o nosso gráfico aqui pra ter certeza do que está acontecendo. Confesso a vocês que estou tentado a levar aquilo ali, tá? Mas não vou levar. Deixa eu ver aqui rapidão. Gráficos. Não, tá certo. Tá certo. Com distância no high. Não. Consome menos. Eu consigo correr mais tempo. Aí, como esperado, tem alguém aqui. Tinha. Ah, ele já não tá mais aqui. Agora, quem que quebra isso dessa maneira? What? A gente demorou muito lutando lá. Aquele cara usou um foguete pra vir pra ali. Ele tem que vir pra gente. Eu acredito que esse cara vai vir voando. Se ele usou o foguete pra vir pra cá, ali ele é. Ele tava dançando mesmo? Ó. Caraca, ele voltou pra cima, pro norte, mano. Tá, esse cara é maluco, velho. Eu não sei qual é o melhor caminho que eu posso fazer aqui agora, pra falar a verdade pra você. Eu acho que pra ir pra granja, eu queria buscar esse cara pra poder pegar esse negócio de voar dele aí. Mas olha que situação que a gente tá, cara. Eu vou fazer o seguinte. Ah, tá lá embaixo, né? Esquece. Pegar a paradinha, o colchãozinho pra voar. Porque o colchão, ele é bom. Ah, tem um carro aqui. O colchão, ele é bom que a gente consegue usar ele pra vazar, mano. Qualquer coisa a gente consegue usar três colchãozinhos e já dá uma diferença já do cara conseguir pegar a gente. A gente bate aqui três colchões, a gente sobe ali, tá ligado? O cara não consegue alcançar a gente. Escudo, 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 escudo! Vai ser que eu vou usar. Eu sempre uso as curas dessas curas assim, mexendo um pouco, porque às vezes você consegue desviar de um HS. Um cara forte não é você. Não é garantido. Mas às vezes acontece. E não, não vou pegar Sabre. A gente teve três vídeos focados em Sabre, mano. Eu não aguento mais Sabre, velho. Chega. Quero cercar esse cara que tava ali com o foguete. Eu não sei o que que era. Eu tive a impressão de ser um peixoto. Quando ele tava voando. Mas eu não consegui enxergar direito. Eu achei que fosse. Mas não deve ser. Talvez eu tenha visto um NPC. Não sei. Tô meio louco. Cara, que cara louco, velho. Que cara louco. O cara tava de Koji da Tura, mano. Só que o cara era um Koji louco. Eu vou fazer o seguinte, a gente sobe aqui, a gente dá. Ó, ó o foguete, mano. Olha aqui. Acabou de chegar aqui. Era ele que tava dançando lá em cima, então. Ah. Alright! Era isso que a gente queria. Caramba, Epic, como assim, velho? Aí. Achamos o nosso amigo. Eu usei as duas curas, usei, né? Eu normalmente não deixo cura pra trás. Vou só passar ali pra ter certeza que agora eu não tô lembrando. A gente tem antena aqui que a gente pode passar 40 segundos. Eu não sei se a gente chega lá, não. A gente levou o cara aqui. A gente usou as duas. Beleza, 6 de vida não vai dar nada. Poderia até entrar aqui e estourar um bugalãozinho aqui, mas é só capricho mesmo de botar essa cura mágica. O cara ainda me deu, mano. O cara me deu 56 de dano, velho. Em meio segundo. O cara é muito bom, velho. A gente tem chave? Tem chave. Só pra gente ficar com uma R roxa também, né? Beleza. Ok, as três. Ai, droga, eu tenho que pular de maneira diferente, cara. Ai, ferrou, galera. Eu acho que não dá tempo, velho. Uau. Ele tá pegando o otimizador. Não, ele tá parado só. De boa. Ok.
Pronto, ficamos full. Tão felizes? Esse cara tá triste, né, mano? O cara tinha uma sniper, AR boa, uma cura da boa. Beleza, só vazar. Inacreditável, né, cara? Eu tá chegando aqui e o cara fazer, usar o bagulho. O carro na nossa frente. Tomou um tiro ali de cima. Tá, é capaz desse cara marcar a gente. Ele tomou 90 de dano, eu errei uns tiros nada a ver. Tô meio louco aqui jogando. Tá, já vi. Em cima da estrutura ali. Vamos cuidar pra não tomar tiro do outro cara. Ele me revelou? Não. Mas o cara tá indo pra cima dele. Tá aqui atrás da mureta, eu acho. Tem umas pessoas loucas jogando. Tá, o outro era no carnificina, né? Ali. O problema de eu ficar jogando pra cá é que tem aquele cara vindo atrás da gente. Não me decepcione, mira! Beleza. Aí o cara ficou triste. Pessoal, minha está no Lobby Relax. Eu acho que eu vou levar o boss ali. Ainda bem que a gente está no Lobby Relax, que eu tô, meu irmão, aqui jogando daquele jeito, irmão. Cê é louco. Cê é louco, irmão. Opa, opa, tava andando aqui, de repente me dei de cara com o cara, mano. É nóis. Atirando e se mexendo, atirando e se mexendo e atirando. A gente não sabe quem tá aqui em volta, é muito mato, eu não vejo nada. Caraca! Eu achei que tava garantida a eliminação ali, meu irmão, quase que eu entreguei. Quase... Caraca, eu não consegui pegar o bagulho da safe, velho. Opa! Ah, se a gente pegar a galera da tryhardagem aqui, não vou mentir pra vocês. Tá muito embaçada a mira aqui, velho. Tá muito embaçada, mano. É que vocês não estão vendo, mano. Mas eu tô fazendo uma força do caramba pra mirar aqui. Não, eu não consigo botar a câmera mirando na minha mão. Tá? Eu já sei que tinha alguém que ia pensar nisso. Ah, por que ele não bota? Não dá! Eu jogo embaixo da bandeja. Ui! Ui, aquele ali é craca. Eu vou tirar aquele cara logo. Aquela skin ali é a primeira skin do PlayStation, do pacote do PlayStation. É muito antigo. Ah, eu não consigo tirar. Ele se meteu aqui embaixo, em algum canto, velho. Tá, deixa eu lá em cima. O problema é que vai vir a ilha, cara. Eu acho que eu vou pra ilha, galera. Tô vendo um bot preso em cima da construção ali. Tem alguém matando o bot. Tem alguém matando o bot. E o carro virou. Alguém abriu meu baú. Cadê o bot ali em cima? Vai quebrando tudo. Nossa, ele pegou a chave. Tem um cara atrás dele à direita. 13 balas carregando. Tem um cara ali em cima, tem esse. Aham. Não dá pra entregar agora, porque tem aquele bot que tá preso ali atirando no negócio, certo? Tem um cara ali em cima e tem um cara de rosa ali. Ó, ele atirando em mim já agora, tá vendo? É bot. Tranquilo.